Dando sequência nas aulas de telegrafia, essa é a 13ª aula. E para iniciar, eu sempre inicio com uma chamada geral em telegrafia. Recordando a chamada geral, são duas letras, a letra C de Charlie e a letra Q de Quebec juntas. Chamada geral em telegrafia. Dando sequência nas aulas de telegrafia, aula de número 13, hoje nós abordaremos a letra O de Oscar, a letra N de November e a letra C de Charlie. Você observará também que algumas letras nós já estudamos no início, nas primeiras aulas, mas não importa, é importante revê-las também. Lembrando que para você estudar a telegrafia, nunca estude mais que 15 minutos por dia. Não faça isso, porque você prejudicará o seu estudo. Somente 15 minutos por dia. Não estude, por exemplo, 15 minutos de manhã e 15 minutos à noite, ou então 15 minutos à tarde. Não faça isso. Só 15 minutos por dia. Lembre-se que o aprendizado de telegrafia é gradual. Quando você decorar o som de todas as letras, já conseguir recebê-las, aí você irá transmitir. Outro erro grave que você cometerá estudando telegrafia será estudar e manipular ao mesmo tempo. Por exemplo, pegar o seu manipulador e manipular as letras e tentar recebê-las. Então não faça isso. O manipulador, se você tiver, possuir um manipulador aí na sua casa, você guarde-o na gaveta, não utilize o seu manipulador. E principal também, esqueça o ponto e traço. Ponto e traço em telegrafia serve somente para colocar no papel, só para mostrar graficamente como é a telegrafia. Ele não serve para estudar. É só você pensar comigo. Você vai ouvir o som da letra, vai pensar no ponto e traço e vai lembrar da letra. Então, o que que você vai fazer? Você vai utilizar três meios para lembrar da letra. Quer dizer, você vai ouvir o som, vai pensar no ponto e traço e vai lembrar da letra. Então, o que que nós vamos fazer? Nós retiramos o ponto e traço. Se você retirar o ponto e traço do aprendizado, você ouve o som e já lembra da letra direto. Por esse motivo, estudar telegrafia pensando em ponto e traço é prejudicial, não consegue aprender. Vamos então à primeira letra de hoje, a letra O de Oscar. Letra O. A letra O de Oscar, eu daria o sentido a ela como dá, dá, dá. Pode ser também lá, lá, lá. Não tem problema. Se você não imagina dá, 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 nem lá, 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 você imagina outra coisa, parece que está falando assim, ó, dá, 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 ou lá, lá, lá. Ou você imagina outra coisa, não importa. Guarde o que você imagina que o som está dizendo. Letra O, dá, dá, dá. São três dás, ou três lás. Dá, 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 ou lá, lá, lá. Letra O. Vamos agora à segunda letra da aula de número 13,
A letra a seguir é a letra N de November. Vamos ouvi-la. Letra N. Agora, como explicado anteriormente, vamos dar o sentido a esse som, o som da letra N. O som, para mim, da letra N de November, lembra Bali. Bali. Ouça o som da letra N. Você observou que tanto a letra O como a letra N são fáceis. A letra O é dá, ou lá, como eu expliquei. E a letra N de November é Bali. Bali. Muito fácil de guardá-las. Lembre-se de dar um sentido a ela. Você ouve e fala junto, entendeu? A hora que você ouve o som, você fala Bali. Bali, para você guardar desta forma. Por quê? Porque esta é a forma correta. Você dá um sentido ao som. Mais uma vez, letra N de November. Dando sequência nas aulas de telegrafia, agora nós aprenderemos a letra C de Charlie. A letra C, ela já foi ensinada nas aulas anteriores. Mas vamos revê-la novamente na aula de número 13. Letra C de Charlie. A letra C, como nós já aprendemos anteriormente, o som dela é algo parecido como Bali, Bali. Letra C de Charlie. O som é Bali, Bali. Vamos ouvi-la mais uma vez. A letra C de Charlie. Agora, na sequência, você ouve as três letras juntas, para você perceber a diferença entre elas. E eu seguirei essa sequência. Primeiro a letra O de Oscar, segundo a letra N de November, em terceiro a letra C de Charlie. Ouça as três letras na sequência. Você observou que as letras N de November e letra C de Charlie são muito parecidas. Por quê? Porque a letra N é Bali e a letra C é Bali Bali. Essa também é uma forma de você guardar o som da letra. Interessante. Letra N, Bali. Letra C de Charlie é Bali Bali. Agora eu manipularei as duas juntas para você perceber essa diferença. A letra N é Bali, a letra C é Bali Bali. Ouça. Agora, dando sequência na aula de número 13, eu manipularei as letras de forma aleatória. Antes eu segui uma sequência, né? Eu segui a sequência ONC.
letra O de Oscar, letra N de November e letra C de Charlie. Agora não. Agora eu não seguirei essa sequência para você perceber a diferença das três letras. Letra N de November, letra C de Charlie e letra O de Oscar. Agora manipuladas de forma aleatória. Quando as letras forem manipuladas, você vai falando juntos. Ouça o som e fale junto. Letra O, da, da, da. Letra N, bali. Letra C, bali, bali. E assim por diante. Vamos lá. De forma aleatória, letra C de Charlie, letra O de Oscar e letra N de November.